Ai, já está a gravar. Boas pessoal, daqui quem fala é o Bom Time. E hoje trago-vos aqui uma mini pergunta e isso fica em segredo, ok? Uma mini pergunta. Vamos lá aqui, para estar. Eu, o Steel Boy, o VC Games e o Bad Boy achamos que o Mr. Kena anda a criar contas. Sabem porquê? Só sabem, eu vou-vos dizer. Para já, primeiro, 39 subscritores com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 vídeos com 39 subscritores. Eu, o Steelboy e esses gajos todos, e o Bad Boy e o Vici Games, andamos a suspeitar que ele anda a criar contas e anda a publicar mesmo vídeos. Eu, com 14 subscritores e com 1, 2, 3, 4, 5, cala-te, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, com este agora que vou publicar 19, recebi ali um comentário. Deve ser do Silva que eu estive a falar com ele. Meta-me o mic. Pô, caralho. Agora, 14 subscritores. Eu, o Silva e esses gajos, já disse 3 vezes isto. Andamos a suspeitar que ele anda a criar contas. E a fazer. Já me esqueci. Anda a criar contas, Gmails e isso. E depois faz os mesmos vídeos. Eu acho que ele anda a fazer isso. Mas pronto. Ficamos por aqui. E até à próxima. Peacezinha.